O jogo foi em Carazinho, no Rio Grande do Sul, e o primeiro gol saiu com 10 minutos dos pés de Vitor Luiz. Menos de dois minutos depois, Eric marcou o segundo da equipe da casa. Logo depois, Bernardo marcou o terceiro. Em um apagão da defesa da equipe sudoestina, Caio Henrique marcou o quarto aos 14 minutos de jogo. Pouco antes do intervalo, Bernardo Jesus marcou o quinto, garantindo o placar de 5 a 0 na primeira etapa. Na segunda, aos 4 minutos, novamente Bernardo Jesus balançou a rede para o sexto gol da partida. Final 6 a 0, Carazinho.